movie to know if they accept or not. They were okay because they feel it's honest, it's a honest representation of them. O som já se aproxima do que depois encontramos em Achtung Baby, mas a imagem ainda está claramente associada à fase Joshua Tree, Rattling Hammer. Ainda lhes faltava pensar o resto do sonho, ainda lhes faltava. Agora não há mais prémios, agora há filmes. Boa noite e até já.